muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE, que vai ao ar diariamente, de segunda a sexta-feira. Sempre 18 horas nós estamos aqui e ficamos com vocês até 18h30, mais ou menos, para responder as dúvidas que todos nós temos a respeito dos direitos que nós também temos. E aqui nós tratamos de vários assuntos: direito do consumidor, direito penal, direito do trabalho, direito imobiliário, direito comercial, direito de família e sucessões e direito previdenciário. São esses os assuntos que nós tratamos aqui no programa. E ele é feito exclusivamente com as perguntas que vocês mandam. Então, vocês vou dar um endereço para vocês aí, vou colocar na tela, para que vocês possam mandar as perguntas. Elas serão todas, absolutamente todas respondidas. Umas demoram mais, outras demoram menos, tá bem? Então, vocês podem mandar aí através do nosso e-mail, que é esse que está aí na tela, ou então através do nosso WhatsApp. Vocês podem mandar quantas perguntas quiserem. Se você quiser assistir esse programa ao vivo, esse programa está sendo retransmitido ou está sendo transmitido pela TVE ao vivo. Vocês acessam e podem assistir no telefone, no notebook, no computador, onde vocês estiverem. Vocês podem assistir esse programa sempre, tá bem? Hoje nós vamos tratar de direito de família e sucessões. Eu já vou dizer para vocês quem vai participar conosco. Quero agradecer, antes de mais nada, ao pessoal da equipe técnica da TVE, que gentilmente tem nos colocado no ar diariamente, né, para que esse programa tenha sua continuidade sempre aqui pela TVE. Eu falei que hoje a gente ia conversar sobre direito de família e sucessões, e vamos conversar sobre direito de família e sucessões. E eu tenho o prazer muito grande de receber aqui a doutora Rafaela Barros. Boa noite, doutora Rafaela. Como vai, senhora? Tudo bem? Boa noite, Machado. Tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Doutora Rafaela, de vez em quando, some, desaparece aqui, tá? Mas de vez em quando ela volta, né? Ela volta e faz os programas como nós queremos mesmo. Programas sempre são ótimos assim, né, doutora Rafaela? Sempre muito bom compartilhar um pouquinho com o senhor. Tá bom. O senhor sou eu, viu? Eu vou dizer para vocês aqui que a Rafaela se esqueceu, mas o senhor sou eu. Mas tudo bem. Rafaela, olha aqui o que disse a dona Cristina, que ela não diz de onde é, mas ela diz o seguinte, ó: parabéns pela qualidade e relevância desse programa para todos nós. Que bom, né, Rafaela? Muito obrigado, dona Cristina. E que bom, de vez em quando, a gente tem essa massagenzinha no ego, não é? É verdade. Machado, eu até ia comentar que coisa mais linda a homenagem do seu aniversário. Ah, muito obrigado. Pena que não participou. Pois é, claro, né? Claro que eu participei. Dei um super parabéns. Ah, eu vi toda a trajetória. Não, eu é que já estou ficando um pouco passado. Nada. Que bom, Rafaela. Sabe que muito obrigado. Foi maravilhoso, meu irmão. A homenagem que vocês fizeram foi realmente espetacular. Tá bom? Então vamos lá. Vamos às perguntas que nós recebemos hoje aqui dos nossos telespectadores. A primeira é da dona Jussara, que mora aqui em Porto Alegre. Ela diz o seguinte: entrei com processo de sucessão e não pude comparecer nas audiências. O processo foi arquivado. Posso ativá-lo novamente ou iniciar um novo processo? O que é que ela faz, doutora Rafaela? Pois então, o processo de inventário, na realidade, ele tem um procedimento especial. Ele é um processo de jurisdição voluntária. Ou seja, o não comparecimento dela às audiências não gera a extinção do feito. Por isso mesmo que o processo ele foi arquivado. Então, basta que ela peça o desarquivamento desses autos, não vai ficar caracterizado o abandono da causa, né? E a extinção do processo seria uma medida muito drástica
inclusive, que poderia ser considerada prejudicial para os herdeiros, né, e para o próprio espólio. Então, basta pedir desarquivamento. Ah, que bom. Então tá, dona Jussara, não perca tempo. Vá lá, conforme disse a doutora Rafaela, e movimente seu processo novamente. A dona Eliane mora na cidade de Triunfo e ela diz o seguinte: meu pai faleceu em abril desse ano. Minha mãe era pensionista dele e não ganhou mais a pensão desde o falecimento dele, porque eram separados legalmente e depois de algum tempo separados, fizeram uma declaração de união estável, que foi registrada em cartório. Então eles se separaram e depois fizeram uma declaração de união estável registrada em cartório. Gostaria de saber se devo procurar o INSS para resolver esse problema. Minha mãe tem 81 anos, não é aposentada e sua única renda era a pensão que o meu pai deixou. E daí, doutora Rafaela? Sim, no, na verdade, eu acho que eles se juntaram de novo, né, Machado? É, não, ela não diz aqui, mas eles que declararam a união estável. Eu acho que sim, eu acho que ela pode sim buscar ir atrás, né, da pensão por morte do ex-companheiro, comprovando, né, esse documento de união estável, ele já comprova, ao menos dá indícios, não sei se eles exigem outros requisitos. Mas com certeza, esse registro da união estável à época do falecimento, ainda que ela já tenha perdido benefício, é entendimento pacífico isso no STJ, ela pode fazer o requerimento da pensão por morte, ainda mais pelo relato dela, né? Ela tem 81 anos, tudo indica que ela era pensionista, né? Dele, ela não é aposentada, provavelmente ela não tem sequer mais capacidade ao labor. Então, comprovando a situação de dependência dela para com ele, basta solicitação. Isso pode ser feito através do próprio site do Ministério do Trabalho e Previdência Social, ali na parte de serviços do INSS. E acredito que não tenha maiores problemas, que ela vai receber, pelo relato, talvez até uma pensão vitalícia. Dona Eliane, então, faça exatamente isso que está dizendo a doutora Rafaela. Faça, providencie urgentemente, porque a sua mãe consegue. Eu pensei que não fosse mais possível isso, mas é. Ela consegue ser mais velha que eu. Mas tudo bem, isso aí é uma brincadeira. Eu faço aqui no programa para tornar contraído um pouquinho. Eu até esqueci que a doutora Rafaela participou das homenagens que fizeram para mim. Participaram todos, diga-se de passagem. Então, mais uma vez, muito obrigado. A próxima pergunta é da dona Fernanda, que mora na cidade de São Leopoldo. Ela diz o seguinte: gostaria de saber quais são meus direitos, pois meu marido está preso e tem duas bebês. Tenho união estável e a família do meu marido não me ajuda em nada. E ela quer saber se ela tem algum direito, doutora Rafaela. Pois então, né, Machado, ela tem direito, sim, ela pode solicitar o auxílio reclusão, né? Outra possibilidade que também é bastante discutível e talvez mesmo um pouco plausível, mas é pacificada no ordenamento jurídico brasileiro. Eles entendem que o pai, independentemente de ele estar preso, ele tem o dever de pagar alimentos, de sustentar essas bebês, né? Que se presume, as necessidades delas são presumidas. Então, a jurisprudência majoritária entende que o pai, o genitor, ele pode vir a exercer, né, atividade laborativa e contribuir para o sustento dessas filhas. De qualquer forma, a solicitação do auxílio reclusão, né, para a família é mais plausível, ao meu ver, e isso pode ser feito também através do site.
Ela acessa o site e vai lá, pede o auxílio reclusão, porque o marido dela está preso, né? É isso? Exato. Eu acredito que tenha que juntar as certidões de nascimento das filhas, dessas duas bebezinhas, né? É um dever do genitor contribuir para o sustento dessas duas filhas. Provavelmente, se ela também depender dele, né? Em comprovando a impossibilidade financeira desse genitor, aí sim, comprovada a possibilidade, impossibilidade financeira, perdão, aí passa-se a obrigatoriedade pelo princípio da solidariedade familiar à família. E aí pode se solicitar, inclusive, os alimentos avoengos dos genitores do marido da telespectadora, enfim. Vamos lá para mais uma pergunta, então. Essa agora é da cidade de Portão, e quem nos manda a pergunta é a dona Miriam. Ela diz o seguinte: os pais de meu esposo faleceram e ele tem um irmão. Meu esposo quer ficar com a casa dos pais dele, só que o irmão resolveu que quer ficar com a casa também. Mas antes ele não pretendia, agora pretende. A nossa casa vale o que meu esposo teria que pagar para o irmão, mas ele não quer. Meu esposo então solicitou um prazo para vender a casa e o irmão dele não quer aceitar também. Quer dizer, o cara quer ficar na casa lá e está acabada a história. Qual a orientação de vocês? Qual é a orientação que a senhora daria, doutora Rafaela? Machado, essa casa ela tem dois donos, né? Presumindo que são só esses dois irmãos, os herdeiros e donos, proprietários agora desse imóvel que foi deixado, né, pelos falecidos pais, quem quer vender a casa tem prioridade. Então, entendo o cunhado, né, da telespectadora não aceitado, ele não está aceitando nada, né? Então, nesse caso, quem quer vender a casa tem direito de preferência. Então, o juiz pode, inclusive, suprir a outorga desse irmão que está dificultando a alienação do imóvel. Então, ele manda, através de uma ação, eles têm um condomínio entre eles. Então, através de uma ação de extinção de condomínio, o juiz delibera acerca da avaliação dessa casa. Com o valor da avaliação em mãos, ele pode, em havendo ainda dissenso sobre o modo de venda ou a respeito da venda dessa casa, o juiz pode suprir a outorga do irmão que está dificultando a alienação desse imóvel. Quem tem o irmão que tem possibilidades financeiras, ele tem direito de preferência na compra desse imóvel. Então, o juiz ou ele supra a outorga ou, em não havendo concordância de nenhum jeito ou em nenhum dos irmãos podendo pagar por esse imóvel, o bem, então, é leiloado e aí, normalmente, ele é vendido por um valor bem abaixo do valor da avaliação. Se ele for leiloado, o resultado, né, desse leilão é o quanto objeto desse leilão é dividido entre os dois irmãos. Então vamos tratar de resolver esse problema de uma vez, para que o imóvel não vá leilão. Doutora Rafaela, nós vamos fazer o seguinte, então. Nós vamos fazer um pequeno intervalo. Mas é bem rapidinho, doutora Rafaela. É só para a senhora dar tempo da senhora tomar um gole d'água e a gente já volta para o programa. A gente vai e volta. O programa que você está assistindo é o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direito de família e sucessões. Vejam que importante, né? A gente está tratando aqui de um assunto, todos os assuntos são extremamente importantes aqui na programação do Consumidor em Pauta, mas o direito de família e sucessões é alguma coisa que realmente toca a todos nós, porque sempre haverá algum problema na família da gente, né? Então vocês podem mandar as perguntas, porque esse programa é feito por perguntas e respostas, vocês podem mandar as perguntas para os seguintes endereços que eu vou colocar aí na tela. Já estão aí, né?
Vocês podem mandar para o nosso e-mail ou então para o nosso WhatsApp. Se você quiser assistir ao vivo o programa, você clica em TVE ao vivo e assiste no computador, no tablet, onde você quiser, no telefone, inclusive. Tá bem? Estou conversando aqui, eu aqui no meu escritório e ela lá no escritório dela, com a doutora Rafaela Barros, falando sobre direito de família e associações. Doutora Rafaela, a próxima pergunta vem da cidade de Gravataí. Quem nos manda é o Dircon. Ele diz o seguinte: entrei com um pedido de uso capião. Tem muita gente que chama de uso campeão, né? Mas é uso capião mesmo, né? Tenho 5 anos pagos de IPTU. Ele quer saber qual o direito que ele tem sobre esse, eu não sei o que, deve ser sobre algum imóvel. Certo. Na realidade, o pagamento do IPTU, ele não gera por si só o direito a usucapir esse imóvel, né? Teria que cumprir alguns outros, tão pouco e muito menos, cumpriria os requisitos legais. Então, claro que o comprovamento do pagamento do IPTU ao longo desses 5 anos é um forte indício de que pelo menos um dos requisitos legais exigidos para a caracterização da usucapião sejam verificados. Então, seria ele ficar na posse, né, desse imóvel que ele utiliza como moradia, que não tem mais de 250 metros quadrados, que seja um imóvel urbano e que ele esteja na posse mansa e pacífica desse imóvel, sem que o legítimo proprietário desse bem tenha feito qualquer requisição a respeito dessa propriedade, aí sim ficará caracterizado o direito dele à propriedade do imóvel. Então, só o pagamento do IPTU não faz com que fique caracterizado que ele está na posse desse imóvel como se ele dono fosse, né? Nós sabemos que muitas vezes outras pessoas estão pagando o IPTU e não quem está na posse mansa e pacífica, na posse do bem. Então, cumprindo esses requisitos, aí sim, ele pode virar o legítimo proprietário. Tá bem. Então tá bom, seu Diro, com ele de Gravataí. O senhor faça isso aí e comprove, né? Tem muitas maneiras de comprovar que o senhor mora nesse imóvel há muitos anos, então está pagando IPTU, já é uma prova, como disse a doutora Rafaela. Mas, bom, não tem nada que me meter, eu só tenho que fazer as perguntas aqui, mas eu fico dando meus pitacos aqui, né, doutora? O que, que eu vou fazer? Mas é exatamente isso. É exatamente isso, Machado. O Machado já está especialista em direito de família, né? Mas... Pode falar, doutora. Em todas as matérias, né, Machado? A gente tem que contratar o Machado, mas o negócio dele é jornalismo mesmo, não tem jeito. É bom, tá certo. Eu só de vez em quando dou uma faladinha aqui, que é para tornar o programa um pouquinho mais leve, doutora, só isso. Mas o direito é com os advogados, com os promotores, com os desembargadores, com os juízes que vêm aqui. A próxima pergunta é da dona Maria, e ela mora aqui em Porto Alegre. E ela diz o seguinte... Olha aqui o que diz a dona Maria. Esse é um excelente programa. Nunca perco. Sempre aprendo com vocês. Puxa, dona Maria, que bom a gente ouvir isso da senhora, hein? Dizer que esse é um excelente programa. A gente trabalha exatamente para isso. Tá bom? Por isso que eu convido a doutora Rafaela e convido pessoas do nível dela para participar do programa. Tá? Para que a senhora aprenda cada vez mais. Assim como eu. Então, ela pergunta o seguinte: sou casada e gostaria de saber se, caso meu marido morra, eu fico com as dívidas dele. Tá vendo, doutora? Aí, ó, tá preocupado com as dívidas do marido. Eu tô falando que o Machado já tá especialista em direito de família. No nosso último programa, ele falou sobre a questão da dívida, da herança negativa. Não, ela não fica com as dívidas. O que acontece é uma simples subtração.
quando do momento do falecimento de uma pessoa há a transmissão do conjunto de bens que aquela pessoa tem. E isso inclui os ativos compostos pelos bens, imóveis, e passivos compostos pelas dívidas. Então, é o que a pessoa tem menos o que a pessoa deve. Caso sobre alguma coisa dessa subtração simples, aí sim vai para Dona Maria. Caso não sobre nada, né? As dívidas elas se limitam ao total do patrimônio. Então não ultrapassam o patrimônio, a totalidade do patrimônio. De qualquer forma, nessa situação, perdão. Não, pode falar. De qualquer forma, nessa situação, aí quem são prejudicados são os credores, na realidade, porque daí eles não recebem, né? Mas eventual credor. Eu li essa pergunta aqui e tenho uma preocupação com as dívidas, é porque eu posso deixar e a minha mulher também fica interessada nisso aí. As dívidas ela não vai ter que pagar, vão ficar juntos. Claro, se forem dívidas particulares, aí sim, ela não tem a ver com isso, né? Agora, se forem dívidas realizadas em proveito da família ou mesmo em conjunto, ao longo da união, aí sim as dívidas serão dos dois e aí ela também é responsável pelo pagamento dessas dívidas. Aí talvez atinja o patrimônio da pessoa física dela, o patrimônio dela, né? Enfim, aí atinge a pessoa dela. Mas eu vou custar muito a morrer ainda também, então não precisa contar com essas coisas aí. Bom, vamos lá então. A próxima pergunta é de uma pessoa anônima. Pessoa que pede para não ser identificada, eu gosto sempre de salientar que a gente fica aqui com os nomes das pessoas, mas ele pede para não citar o nome no ar, então a gente não cita. É possível trocar o prenome por uso prolongado de outro ou acrescentar o prenome ao prenome já existente? Em quais situações é possível trocar o prenome? É uma pergunta aqui do anônimo, esse que fez aqui, doutora Rafaela. O nome, provavelmente ele não se identifica porque ele gostaria de trocar o dele, né, Machado? Mas isso pode ocorrer por uma série de fatores. O nome, ele é um direito da personalidade da pessoa. Via de regra, ele é imutável, mas existem algumas situações em que isso é permitido, a troca, a alteração do prenome, sem maiores problemas, né? Essas situações, elas podem incluir situações em que a pessoa se sinta, de repente, prejudicada, exposta, ridicularizada, em situações de adoção, em situações em que ela muda para o estrangeiro, situações em que a pronúncia não é muito bem, o nome não é muito bem pronunciado, e quem pode o mais, pode o menos, né? Então, o acréscimo de nome ao prenome, o acréscimo de nome, é também possível. Nós temos aí o exemplo da Xuxa, né? Do Pelé. E isso, quando a pessoa é conhecida por esse nome, aí sim se pode, sem maiores dificuldades, acrescentar. Mas, em todos esses casos, é necessário requisitar a retificação do assento perante o juízo. Tem um crivo, eles têm um certo cuidado para isso, para que as pessoas, por exemplo, condenadas criminalmente, não troquem o nome para serem demandadas com maior quantidade, no caso. Tem gente que troca o nome só para se esconder da polícia, né? Mas eu tenho um amigo meu, tinha um amigo meu, lamentavelmente ele faleceu, que ele passou a vida inteira, praticamente a vida inteira dele, tentando trocar
o segundo nome dele, que ele achava muito feio. Sabe que ele, quando ele conseguiu, um mês depois ele faleceu. Quer dizer, o cara, pelo menos, ele morreu feliz, né? Porque respondeu, ele conseguiu fazer aquilo que ele queria. Bem, vamos ver aqui a pergunta da dona Leonice, que mora na cidade de Gravataí. Tenho uma casa sem escritura. Na falta de meu marido, terei que repartir com meus dois enteados menores de idade? Além desses, temos mais dois filhos nossos. Então ela vai ter que repartir com os quatro, é isso, doutora Rafaela? Se essa casa tiver sido comprada, né, durante a união dela com ele, aí sim, ela tem direito à metade dessa casa e o restante é dividido só entre os filhos. Agora, se for só dela, essa casa, ela coloca ali que é dela, ainda que não tenha sido registrada, isso não tem maiores problemas. Na falta dele, só ela herda. Aí é só dela. Perdão, é só dela a casa, né? Sim, a casa é dela. Temos uma casa sem escritura, na falta de meu marido, ela disse. Então, a casa dela não tem escritura. É, na falta dele, em sendo um bem adquirido durante a constância da união, ela tem direito à metade desse bem e o restante vai para os filhos. Em sendo o bem constituído antes da união, aí sim, em sendo o bem adquirido antes da união, aí é bem particular, aí sim ela tem que dividir, ela herda. Ela herda em concorrência com os filhos. Doutora Rafaela Barros, tive um prazer muito grande em recebê-la aqui no programa, lamentavelmente estamos com o nosso tempo super estourado. Quero lhe agradecer e lhe dizer que o convite está sempre aqui, as portas estão sempre abertas para a senhora. Lembrando a vocês que... Tá bom, muito obrigado, doutora Rafaela. Lembrando a vocês que eu estarei de volta amanhã para mais uma apresentação do Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá!